Galera, quero dar um toque pra vocês. O lance do pendrive do J-Tank 8GB. Moçada, eu preparei esse pendrive com umas 900 músicas.
que eu toquei nas baladas, no Barriqueiro, na Let's Dance, na Rios Club, na Sexta Rock, no Abranche. Só as top, é um acervo enorme, é uma coisa legal que eu fiz pra galera do Rock and Roll, galera que sempre quis essas músicas, agora é a oportunidade de você ter pra todos os meus amigos do Rock and Roll, falou moçada? Inclusive também os videoclipes pra tocar direto na TV, no conversor digital, você coloca nos DVDzinhos antigos, facinho, facinho pra galera ter isso, ter guardado em casa uma baita de uma lembrança, um baita de um arquivo que eu preparei pra você, falou moçada? Entra em contato pelo WhatsApp aqui, ó. Mandamos ver, entregamos pra você e damos todas as informações que você precisa. I like rock and roll. Curte aí, ó.